Olá pessoal, a gente está fazendo a instalação desse LG Dual Inverter e o filtro dele é um pouco diferente. O filtro dele é retirado em cima, na parte de cima da máquina. Não é na frente como nos outros. Os outros você abre aqui e aqui e tira o filtro na frente, esse é em cima. Tem essas duas travinhas, ó. E aqui é só puxar ela, já sai o filtro inteiro. E o encaixe, encaixa ali atrás primeiro e depois encaixa aqui na frente. Então, tem alguns técnicos que fazem a instalação bem grudada no teto. Não pode, o ar tem que ter uma respiração em cima aqui para ele fazer a troca de calor. Se o técnico instalar muito colado no teto, vai ficar bem difícil tirar esse filtro.